Babá, babá. Valeu, Dozeiro. Aquele abraço. Valeu, Dozeiro. A 12, né? Porque eu escondi, padrinho. Você acha que eu ia deixar essa 12 bobeando aí pra você? Só sabe matar com ela. Escondi logo ela, padreto. Outro dozeiro, velho. Meu Deus, velho. Os caras estão me assistindo aqui, ó. Já tem três caras me assistindo, velho. Os galoseiros tudo impressionados com a minha PP Bison, velho. PP Bison pegou na cabeça, padrinho. A galo chora. E aí galera, beleza? Lipe Imperador trazendo mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, mais um vídeo de Call of Duty Warzone pra eu trazer pra vocês uma configuração de PP Bison para esta Season 5 Reload. Se você já curtiu esse vídeo super exótico de PP Bison, deixa seu like. E para não perder as próximas classes exóticas que eu sempre trago aqui no meu canal, se inscreva e acompanhe todos os próximos vídeos e também todos os que eu já postei anteriormente. Confira, maratone as séries do Lipes das classes exóticas que vocês vão adorar. Então, sem perder mais tempo, vamos conferir a classe da PP Bison com a partida maravilhosa deletando os Galo 12 de PP Bison. Vem comigo!
Meus amigos, vamos trazer um app Bison para puro hipfire. Multiplicador de headshot da app Bison é impressionante. Ela vai matar mais rápido que PPSH e também a Bullfrog. O multiplicador de headshot da app Bison é melhor do que da Bullfrog. Sim, meus amigos, mata mais rápido, 380 milissegundos se os tiros pegarem na cabeça. O problema da app Bison é que ela tem 3 drop-offs de dano. A partir dos 16 metros ela já sobe para 575, isso pegando tiros na cabeça. E depois dos 29 metros tem outro drop-off de dano, indo para 770 milissegundos. Crise que até os 18 metros o TTK é de 380 milissegundos caso pegue na cabeça. Então essa arma você precisa acertar a headshot para baixar o TTK. Se não, ela vai ser equivalente a PPSH e também Bullfrog naquela casa dos 600 milissegundos. Ainda tem uma desvantagem, por mais que elas batam nesse primeiro drop-off, aí depois dos 18 metros ela sobe demais o seu dano de alcance, por isso que ela não fica viável. A PP Bison é só uma arma para encontro até 18 metros. Por isso que você vai casar com uma AR e não com uma Sniper. É impossível você trazer ela na forma de Sniper Support. Então vamos montar a build da PP Bison para puro hipfire e ser o encontro realmente até os seus 18 metros. Primeiro passo, vamos trazer o Supressor Monolítico, alcance de dano e Bullet Velocity. Segundo passo, vamos trazer o cano poligonal 8.7, porque vai lhe dar alcance de dano, bullet velocity, e não vai prejudicar o seu hipfire, porque o cano aço 8.7, ela melhora o controle do recuo, mas prejudica em 20% o seu espalhamento de tiro no hipfire. Então, vamos trazer o segundo cano. Terceiro passo, vamos trazer o laser 5 para diminuir em 20% o spread do seu hipfire. Quarto passo, vamos trazer o sem coronha para diminuir ainda mais o seu espalhamento de tiros e ainda lhe dar uma extrema mobilidade pelo mapa. E por último, vamos trazer a fita aderente pontilhada para diminuir o sprint out time da sua PP Bison. Já comenta aqui embaixo o que, é que vocês acharam do vídeo da PP Bison. Joguei uma partida solo maravilhosa, estava no final da partida batendo de frente com todo mundo. Tinha vezes que eu me impressionava quando eu pegava muito headshot o quão rápido eu matava a PP Bison. PP Bison está longe de ser meta, meus amigos, mas eu gosto de explorar ponto-chave, o hotspot de cada arma. Então eu vou lá, jogo com a arma e tento explorar o que ela tem de melhor naquela sua peculiaridade. No caso, a PP Bison são os headshots para baixar bastante o TTK e também ficar até os seus 18 metros. É isso que transforma o Warzone tão divertido. Com a diversidade grande de armas, você pode escolher e extrair o melhor suco de laranja de cada arma aqui dentro de Verdansk. Para casar com ela, eu trouxe a Stoner super padrão, lente 4x, tiras elásticas aéreas, empunhadura de agente, força-tarefa e o supressor ação. Essa partida maravilhosa foi uma solo suadíssima que terminou na base militar. Confira até o final, vocês não perdem por esperar. Live todos os dias, twitch.tv/LipImperador. Você tem um Amazon Prime, você manda um sub de graça lá no canal do Twitch, participa do sorteio mensal, joga comigo duas vezes por semana, entra pro nosso regimento e nosso clube fechado do Telegram. Dito todos os recadinhos, vamos conferir a partida.
Bora lá. Contratinho esse, hein? Vazou ou não? Vazou, hein? Valeu, Dozeiro. Aquele abraço. Valeu, Dozeiro. Achou a 12, né? Porque eu escondi, padrinho.
Tu acha que eu ia deixar essa 12 bobeando aí pra você? Só sabe matar com ela. Escondi logo ela, Padreto. Outro dozeiro, velho. Meu Deus, velho. Pega assim. Os caras estão me assistindo aqui, ó. Já tem três caras me assistindo, velho. Os galoseiros tudo impressionados com a minha PP Bison, velho. PP Bison pegou na cabeça, padrinho. A galo chora.
Quero ver se tem alguém se movimentando, mas pelo visto tá todo mundo camperante. Opa, acho que tem um cara aqui dentro. E tem ali. Pensei que era uma cabeça, mas não é não. Pensei que era uma cabeça, mas é o negócio do... do tanque. Cadê meu selfie, velho? Eu não tinha comprado um selfie, não? Cacete, eu acho que eu comprei uma caixa de munição em vez de selfie, velho. Não tô acreditando, não. Entendi, não. O que é que eu comprei? Acho que foi um Vant, né? Ué. Já tem gente lá no topo do The Mountain, véi. Pegou dois ali em cima já, véi.
P-Bison. Aqui vai ser uma loucurinha, hein, manos. Obrigado pela sua participação. Pegou um caminhoneiro ali. Vamos fazer esse controle de partida, né, guys? Lembro que tinha pego um cara lá em cima, mano. O que esse cara tinha pra mim? Tinha termita, tinha nada, só flash. Pensei que ele ia ter uma claymorezinha, uma balsam bag pra eu botar aqui nessa porta aqui atrás. Porque daqui eu não saio não, meu amigo. Dessa position aqui, eu não give mais. Pra mim, padrinho. Ah lá o cara, hein? Vai trombar lá com o cara lá em cima. Até pra onde é que aquele cara foi, velho? Aquele cara de vermelho. E ele. Mas a Estônia só fez cócegas. Opa! Não sei o que é que aconteceu nesse cara aí não, mas foi um pipoco só, velho. Será que pegou um HS nele? Pegou um cara aqui, velho. Puxou logo em mim, velho.
O cara tinha voltado, ó. Era um galo zero, meus amigos. X1 final, acho que é com o cara que tá vindo lá de baixo. Não! Não! Não, velho. Segunda vez, velho. Segunda vez que eu bati na trave com esse loadout exótico, mano. Por quê, velho? Ele rotacionou pelo outro lado, eu nem vi onde tava esse cara, velho. Passei sensor, não achei ninguém. Me diga aqui embaixo o que, é que vocês acharam dessa partida maravilhosa na solo com a PP Bison. Comenta aqui embaixo, meus amigos. Muito obrigado pela audiência de vocês. Fiquem com Deus, vou ficando por aqui. Valeu, falou!